ministro de Comunicação oficialmente lança primeiro voo avião Royal Bhutan Airlines e a Timor-Leste. Avião Royal Bhutan Airlines encerra a operação de Singapura, semana ida da Larua. Ministro de Transporte e Telecomunicação, José Agostinho, quinta-feira, oficialmente, ao lançamento da primeira voo avião Royal Bhutan Airlines de Singapura e Aeroporto Internacional Nicolau Lobato, Comoro Dili. José Agostinho elogia a presença avião Bhutan Airlines, onde ele facilita Timor-Leste, na beira cara que o viagem de Singapura, no Singapura Dili. Loro, dia 31 de outubro, está Timor-Leste, Japão, de Alessandro Sibirnia, a cantar passo e da Bauê, onde normaliza ficas fali. Reativa fali tenha rota transporte, movimento de transporte aéreo, posi Singapura, mais Timor-Leste. Mas durante a ira, no Paratia, e a Fulan, e a Libacuto, e hoje está normaliza fali. O presença Drake Air, na Bemaca, charter posi tenha companhia. Air Timor, empresário Timor-Leste, na Bemaca charter. Avião de né, pode a operação mais tenha raio Timor-Leste, não é bela facilita. E tenha passageiros irá para Timor-Leste para estrangeiro. Enquanto seu drag, a Royal Bhutan Airlines, Andy Wang Leo, agradece para o governo Timor-Leste, não é bela facilita uma presença Royal Bhutan Airlines e a Timor-Leste. For all the support they have rendered to us, we hope this partnership can expand in the months and years to come. We are also today honored and blessed by the presence of His Excellency Dr. José Ramos Horta, a Nobel laureate, a former president, former prime minister, from a foreign minister of East Timor. We are blessed with your presence as well as we honor your contribution to make which made this possible. How foi o lançamento avião Royal Bhutan Airlines halau quedas operação de Singapura, hot ticket folin dólar americano atus rua hitunulu resin hitu cada setor inclui taxa avião ne tula passageiros samoto. A torcida, Salun Recinualo. Cristóvão Silva, Jerônimo Monó, RTTL.